Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day, desta conta aqui do zero, tá galera? Então se você tá chegando aqui no canal através deste vídeo, já vá na descrição do vídeo, acompanha esta série desde o início, se inscreva, marque as notificações para você não perder nenhuma novidade aí desta série, tudo bem? Eu acabei de gravar lá no Bunker Alpha, a gente limpou lá o segundo andar do Bunker Alpha da maneira mais econômica ali possível, tudo bem? Mostrando lá, acompanhe também. E é o seguinte, tá galera, eu tô tendo dificuldades aqui por conta desta mochila, tá? O espaço é muito pequeno, tá galera? Então o que que eu fiz? Eu vou explicar para vocês aí, e para você também que é iniciante aí no jogo, como que funciona aqui no posto de gasolina, tudo bem? Esta máquina aqui caça níqueis, tá? Que é um carro aí de prêmios que a gente consegue, tá? Ó, eu já ganhei alguns itens aqui, tá galera? Ó, armas e tudo mais, vou colocar aqui para vocês ver o quanto de ficha que eu tenho. Tá, e o negócio é o seguinte, tá galera, quando você é iniciante, você já inicia com 200 e poucas fichas, eu acho, tá? Eu vim aqui, eu tava com 200 e poucas fichas, eu já tinha conseguido já algumas lá na casa mata, algumas em caixa de ajuda e tudo mais. Não, na casa mata não, na caixa de ajuda eu consegui, que veio, eu tô indo em todas, tá? Aí juntou, tá galera, aí eu fui fazendo, eu não vou chamar de bug, tá galera, porque isso aqui foi a própria Kefir que fez isso, né, tudo programado. Esta máquina aqui, e como que funciona, eu vou explicar para vocês aqui. Tá vendo aqui do lado aqui este painel, ó? Se você acertar 3 vezes esta latinha de feijão, você ganha aquela pontuação ali de 45, ali, dependendo do tanto que você aposta, tá? Dá para você apostar 10, 20, 30, 40, 50. Eu vou deixar na descrição do vídeo aí um vídeo completo ensinando como que você faz aí para tá juntando as tampinhas, tudo bem? Tá ganhando bastante tampinhas aí. Aqui, o que que eu vou fazer é o seguinte. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer, tentar pegar aí a mochila tática, tudo bem? Então, eu vou roletar todas essas tampinhas aqui. É importante você que tá iniciando o jogo, você também fazer esse procedimento aí, juntar bastante tampinhas e conseguir aqui esses itens, tá vendo? Ó, o jackpot, quando vem 3 mãozinhas desta vermelha, você ganha um daqueles itens que tava ali na descrição ali, que tava ali no baú, tipo armas, peças do ATV e tudo mais, tá galera? Então, somente aqui e em passes aí de temporada que você consegue aí a transmissão do ATV, beleza? Ultimamente não tá tendo, acabou de acabar aí a 7ª temporada, né? Provavelmente na 8ª virá mais peças, mas por enquanto só aqui mesmo você consegue aí, tudo bem? Então vamos soletar aqui, ó. E como que funciona aqui esta máquina, tá vendo? Você coloca aqui spin, ela já vai roletando, tá galera? Essa lata de feijão aqui, ela só dá o dela mesmo, né? Ela te devolve o prêmio de volta que você jogou. Então mesmo se você conseguir aí jogando 50, tá galera? Eu aconselho muito, eu não vou mostrar aqui como que faz pra você tá fazendo aí o macete, né? Desta roda, deste caça-níquel aqui, porque já tem já, eu acho que uns 4 vídeos aí eu mostrando. O último mais atualizado aí vai estar na descrição do vídeo para você poder estar acompanhando, tá galera? Então eu vou deixar aqui no alto para ver quantos prêmios a gente consegue ganhar aqui. Opa! Já chegou aqui o primeiro. Olá galera, já apareceu a primeira mochila tática aqui, hein? Será que a gente vai dar sorte? É tudo programado isso aqui, tá galera? Nossa! Caramba, consegui já logo de primeira aí o que a gente queria, tá galera? Que é a mochila tática, mano. Então, mano, deixa eu até equipar ela já aqui, deixa eu pegar ela. Mano, então sucesso, ó. O objetivo já foi concluído, tá? Ó. Mano, vou até pegar esses itens aqui. Beleza? Sucesso, tá, galera? Agora tem bastante espaço aí, uma conta do zero, já com a mochila sensacional aí pra gente poder tá farmando. Vai, mano, vai facilitar muito aqui nesta conta, esta mochila, tá? Vou economizar muita energia porque eu ia pros lugares ali e eu não conseguia trazer os itens de volta. Vai ajudar bastante. Eu vou deixar aqui agora, roletando todas essas moedas aí pra ver se vem mais algum prêmio.
that amazing? Ó, mais um jackpot. Deixa eu já abrir tudo aqui. Vamos ver se pega a minigun. Não, não veio a minigun. Nem o aço. Tá bom. Fechou. Vou colocar aqui no automático novamente. Fechou o terceiro jackpot aí, vamos ver se vê C4 pra gente já começar fazendo invasões aí. Não, mais uma arma, tudo bem, não tem problema, vamos pegar aqui M16, show de bola. Continuando aí, vamos abrir todas essas fichas pra ver os prêmios aí, hein. Mais um, galera, mais um quarto, agora vem C4. Falei, agora vem C4, sucesso, mano. Mano, já consegui, olha o tanto de itens que a gente já consigo. Mano, já vou conseguir aí fazer invasões, hein. Fazer invasões. Já veio o C4 aí, aqui é o lugar bom pra poder tá conseguindo C4, hein, galera. Vamos aí, vamos ver se a gente consegue mais prêmios aí, hein. Pra falar a verdade, galera, eu vou parar no 200. Ó, deu mais um prêmio aqui. Vamos ver o que a gente pega. Eu vou deixar algumas fichas aqui. Ó, veio mais arma, mano. Vamos ver se a gente consegue mais um jackpot aqui. Ou descer até 200. Eu vou deixar cair até 200 a pontuação aqui. Ou vamos ver se consegue mais um jackpot, beleza? Porque aí eu consigo voltar aqui depois, tá? Deixa assim. Beleza? Vamos encerrar aqui. Já consegui já o objetivo, que era a mochila. E consegui mais itens aqui. Olha, mano, o tanto de arma pra início de jogo, galera. Olha como é que tá, hein, galera. Estouro. Estouro. Já conseguiu 4 M16 aqui. AK-47, C4. Mano, muito bom. Muito bom mesmo. Já conseguimos aí evoluir bastante aqui esta conta, hein. Então, galera, aqui estão essas dicas aí. Vai estar na descrição do vídeo aí a maneira mais fácil aí pra você poder estar fazendo aí as... conseguindo bastante fichas aqui, tá? No posto de gasolina. Acompanhe aí, deixe sua avaliação no vídeo. Se assistiu até aqui, se inscreva, marque as notificações. Um grande abraço e espero até o próximo vídeo. Falou!